LED da catedral chegando aqui na rodoviária. E prefixo 20311. LED 1600. Chassi é Mercedes-Benz, hein? O 500 RST. Vou achar aqui, sei lá, que a luz tá vendo. Bichão, hein? Catedral LD na linha Apodi para São Paulo, galera. Pra mim é uma surpresa ele vir aqui via Exu. Normalmente ele ia lá pro Salgueiro, mas que bacana que tá vindo por cá. De sair daqui o Catedral, eles encontram.